invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores presente, dou por aberta a presente sessão ordinária do dia 26 de 3 de 2018. Passaremos a leitura de um trecho bíblico com o vereador Lazinho Costa, do PMDB. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Palavra do Senhor. Então passaremos a leitura da ata de número 12 de 2018 da sessão ordinária do dia 19 de 3 de 2018. Ata número 12 de 2018. Aos 19 dias do mês de março do ano de 2018, às 19 horas, com a presença do senhor presidente, vereador Léo Pereira, que invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, com a presença dos vereadores Adelino Silveira, do PDT, André Soares, do PP, D'Angelo Mota, do PDT, Ednei Machado, do PDT, Jader Silva, do PTB, Lazinho Costa, do PMDB, doutor Luiz, do PDT, Tony Araújo, do PMDB, deu por aberta a reunião ordinária no prédio sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Após o senhor presidente, solicitou o vereador Jader Silva, do PTB, para que procedesse à leitura do trecho bíblico. Na matéria de expediente, o secretário, vereador André, fez a leitura da ata número 11 de 2018, da sessão ordinária do dia 13 de março de 2018. Na sequência, o senhor presidente colocou em discussão e possível votação, sendo aprovada por unanimidade. Após, o secretário fez a leitura das correspondências. Comitê de Gerenciamento da Bacia Hidrográfica do Litoral Médio, informando data da reunião. O ofício número 6 de 2018, de autoria do vereador Tony e do vereador Lazinho Costa, do PMDB, informando que o assessor Gilberto Pacheco irá representá-los na marcha dos vereadores em Brasília. O ofício número 2 de 2018, do vereador D'Angelo Mota, do PDT, informando que sua participação na marcha dos vereadores em Brasília. O ofício número 31 de 2018, da Secretaria Municipal de Planejamento, solicitando a cedência do servidor Áureo Fetter. O ofício número 23 de 2018, da Secretaria Municipal de Finanças, apresentando o relatório financeiro do primeiro bimestre de 2018 da Câmara de Vereadores. Na sequência, o senhor secretário fez a leitura das proposições. Expediente número 57 de 2018, projeto de lei número 57 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 58 de 2018, projeto de lei número 58, de autoria do Executivo. Expediente número 59 de 2018, projeto de lei número 59 de 2018, de autoria do Executivo. Expediente número 3 de 2018, indicação de autoria dos vereadores Jader Silva e Léo Pereira. Expediente número 4 de 2018, indicação de autoria dos vereadores Jader Silva e Léo Pereira. Expediente número 65 de 2018, pedido de providência de autoria do vereador Tony Araújo. Expediente número 66 de 2018, pedido de providência do vereador Tony Araújo. No espaço destinado aos líderes, usar a palavra o vereador D'Angelo Mota, do PDT, Jader Silva, do PTB, Tony Araújo, do PMDB, André Soares, do PP, cujos pronunciamentos e encontros gravados em vídeo. Após ao grande expediente, usar a palavra os vereadores D'Angelo Mota, do PDT, André Soares, do PP, em espaço cedido pelo vereador Ednei Machado, do PDT, e Jader Silva, do PTB, cujos pronunciamentos e encontros gravados em vídeo. Após, passou o espaço destinado à discussão da pauta, usar a palavra os vereadores Tony Araújo, do PMDB, André Soares, do PP, que pediu urgência nos projetos de lei do Executivo números 57, 58 e 59, e Jader Silva, do PTB. Na sequência, o senhor presidente colocou em discussão e postou a votação o pedido de urgência solicitado pelo vereador André Soares, do PP, que foi aprovado por unanimidade. Logo após, o senhor presidente passou o espaço destinado à ordem do dia. Projeto de lei número 57, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei número 58, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei número 59, de 2018, também de autoria do Poder Executivo. Todos em regime de urgência, aprovados por unanimidade. Projeto de lei número 55, de 2018, de autoria do Poder Executivo, aprovado por unanimidade. Indicação número 3 e 4, de autoria dos vereadores Jader Silva e Léo Pereira, aprovadas por unanimidade. Após o senhor presidente, passou o espaço destinado às explicações pessoais. Usar a palavra, vereador Lazinho Costa, D'Angelo Mota, Tony Araújo, Jader Silva, Ednei Machado, André Soares, Adelino Silveira e Léo Pereira, cujos pronunciamentos e encontros gravados em vídeo. Nada mais a tratar, encerrou a reunião às 21 horas e 18 minutos, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 26 de março do ano de 2018, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal, no Calçadão Chico Pedro. Essa ata vai assinada por mim e pelo presidente. A ata está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação.
Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. A ata está aprovada por unanimidade, ressalvando, senhores vereadores, o direito de retificá-lo por escrito dentro do prazo regimental. Então passaremos a leitura das correspondências com o secretário André Soares. Ofício número 175 de 2018, Osório, 15 de março de 2018, CE Distribuição. Assunto: investimentos da CE no Litoral Norte. Prezados, a CE fechou 2017 com investimentos de R$ 27 milhões em melhorias na infraestrutura energética dos municípios do Litoral Norte, recursos utilizados para ampliar a qualidade do fornecimento de energia elétrica a toda a população da região. Entre as obras de maior porte está a finalização da nova linha de transmissão de 20 km que liga as subestações Atlântida 2 e Torres, investimento de R$ 5 milhões, que proporciona uma condição de mais confiabilidade e segurança ao sistema elétrico. A CE conclui ainda 4 circuitos de linha que derivam da subestação Atlântida 2, as demais linhas de transmissão da região, agregando maior qualidade ao atendimento, o que, em situações de contingência, traz agilidade na cooperação do sistema, com a efetiva redução na área e no tempo das interrupções. Isso ocorre porque, em função da nossa configuração do sistema, haverá trechos do litoral com possibilidade de dupla alimentação de energia. Foram realizadas em toda a região 257 obras de melhorias, que são aquelas referentes à manutenção e a adequação da infraestrutura de energia elétrica existente, incorporadas ao patrimônio da concessão, que visam o atendimento de qualidade e as metas determinadas pela regulação do setor elétrico nacional. Quanto às obras de expansão, que se referem à implantação de infraestrutura de energia elétrica em atendimento a novos consumidores e acréscimo de carga em pequenas, médias e grandes obras, foram 338 obras executadas na região do Litoral Norte. No anexo 1, é possível verificar as obras executadas especificamente no seu município. Além das obras de expansão e melhorias das redes de distribuição, a CE Distribuição realiza na região serviços de manutenção preventiva, projeto que, entre outras adequações, trocou 1.700 postes das redes, investimento de R$ 3,8 milhões. Em outra frente técnica, a empresa telecomandou 95 religadores automáticos em pontos estratégicos do sistema elétrico da região. Esses equipamentos garantem mais agilidade ao trabalho em caso de alguma eventual interrupção no fornecimento, permitindo o restabelecimento a partir do centro de operação, dispensando, em muitos casos, o deslocamento de uma equipe a campo para a execução do serviço. Cabe destacar que a CE no Litoral Norte tem trabalhado fortemente no plano de iniciativas para a melhoria dos indicadores. Duração equivalente de interrupção por unidade consumidora e frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora. O DEC se refere ao tempo que, em média, a unidade consumidora fica sem energia. Já o FEC refere-se ao número de vezes que faltou energia. Através do plano de iniciativas, são estruturadas ações que englobam obras de melhoria, instalação de equipamentos, podas, entre outros serviços, priorizando as regiões onde os indicadores são menos satisfatórios e os clientes mais prejudicados. A Gerência Regional Litoral Norte, assim como a CE de modo geral, apresenta desde 2015 redução significativa dos indicadores.
Em abril de 2017, a empresa registrou melhoria histórica nestes indicadores. Em 28 meses de atuação da gestão, a redução foi de 41% do DEC e 38% do FEC, resultado de um conjunto integrado de ações implementadas para a melhoria do desempenho geral da companhia e da satisfação dos clientes. Esse resultado foi determinante para garantir a opinião positiva dos consumidores. Em 2017, a CE ficou entre as 4 melhores distribuidoras para a avaliação dos clientes, segundo o resultado da pesquisa de satisfação da ABRAD e também de acordo com o índice da ANEEL de pesquisa e satisfação da Abradee e também de acordo com o índice ANEEL de satisfação do consumidor. Na pesquisa Abradee, a Regional Litoral Norte atingiu 92% de satisfação dos seus clientes, resultado gratificante diante de todo o trabalho que esta regional tem dedicado para garantir a qualidade do fornecimento de energia elétrica a todos os seus mais de 300 mil clientes, número que chega a 1,2 milhão no período de veraneio. Sendo o que tínhamos para o momento, renovamos votos de estima e consideração e colocamos-nos à disposição para eventuais dúvidas e esclarecimentos. Atenciosamente, Alisson Azevedo da Luz, assistente do gerente regional, José Antônio Correia de Andrade, gerente regional do Litoral Norte. E-mail da FADERS, convite para o 158º Fórum Permanente da Política Pública Estadual para Pessoas com Deficiências e Altas Habilidades, no dia 27 de março, em Mostardas, amanhã, portanto. A FADERS, Acessibilidade e Inclusão, órgão gestor estadual da política pública para a área da acessibilidade e inclusão, tem procurado disseminar este conceito para os 497 municípios do Estado do Rio Grande do Sul, interagindo com os gestores públicos e a comunidade. Nesta esteira, com o objetivo de debater e propor alternativas à implementação de políticas públicas destinadas a esse segmento social nos municípios gaúchos, realizamos o Fórum Permanente da Política Pública para Pessoas com Deficiência e Pessoas com Altas Habilidades, sistematicamente e nas diversas regiões do Estado. Conscientes de que o Rio Grande do Sul, o municipalismo se faz fortalecido na organização das associações dos municípios, o Fórum tem como base a geografia das associações de municípios, valorizando assim a política regional e destinando espaço específico para diagnóstico da realidade de cada município que integra essa associação. No dia 27 de março de 2018, o Fórum Permanente será realizado em Mostardas, no Auditório Matias Zambuja Velho, na rua Bento Gonçalves, em frente à Prefeitura Municipal. Como esse é o fórum da região da Associação dos Municípios do Litoral Norte, tenho a grata satisfação de convidá-los para participar do evento. Mostardas, 20 de março de 2018, senhor, senhor Léo Pereira. Senhor, prezado senhor presidente, ao cordialmente cumprimentá-lo, venho através deste solicitar o empréstimo das bandeiras nacional, estadual e municipal, e seus respectivos pedestais para serem expostos no 4º Congresso de Aniversário da Igreja Evangélica Missão dos Últimos Dias, nos dias 6, 7 e 8 de abril de 2018, em Mostardas, no Salão Sol Nascente. Outro sim, aproveitamos para convidar Vossa Excelência e demais vereadores do município para participarem deste evento. Atanílio Benete Leal, pastor presidente. Ofício número 8 de 2018, Mostardas, 20 de março de 2018, excelentíssimo senhor Léo Pereira. Senhor presidente, na oportunidade em que cordialmente cumprimento, venho pedir para que o vereador Tony Araújo seja substituído no Comitê de Gerenciamento da Bacia Hidrográfica do Médico. Médio. Certo da sua acolhida ao meu pedido, apresento minhas cordiais saudações. Gilberto Pacheco, assessor do vereador. Ofício número 062 de 2018, Mostardas, 21 de março de 2018, excelentíssimo senhor Moisés Pedoni, aos senhor prefeito, eu cordialmente cumprimentar Vossa Excelência. Em resposta ao ofício número 31 de 2018, informamos que o servidor Áureo Fetter será concedido
para a data do dia 27 de março de 2018, como auxílio ou apoio técnico-logístico durante o Fórum Permanente de Política Pública Estadual da Pessoa com Deficiência e da Pessoa com Altas Habilidades, sendo que havia cumprimento atenciosamente, vereador Léo Pereira, presidente. Ofício número 14 de 2018, Secretaria Municipal de Saúde, Mostardos, 22 de março de 2018, excelentíssimo senhor Léo Pereira, presidente da Câmara de Vereadores, e excelentíssimo senhor, ao cumprimentá-lo, venho através deste solicitar espaço nesta Casa Legislativa para a realização de audiência pública para a apresentação do relatório anual de gestão 2017, monitoramento da gestão em saúde, MGS 2017, e do terceiro quadrimestre do Sistema de Apoio ao Relatório de Gestão do SUAS, SARG-SUS, no ano de 2017, programada para o dia 28 de março do corrente ano, às 14h30. Atenciosamente, Junei José Nazarete de Souza, secretário municipal de saúde. Ofício número 74 de 2018, gabinete do prefeito municipal, Mostardas, 22 de março de 2018. Excelentíssimo senhor Léo Pereira, presidente da Câmara Municipal. Assunto, resposta à solicitação. Senhor presidente, na oportunidade em que cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência, viemos pelo presente encaminhar a resposta à seguinte solicitação. Indicação número 3 de 2018. O Poder Executivo agradece a indicação e informa que está verificando a possibilidade, tendo em vista que a mesma envolveria, além do ente municipal, o Estado, através da Secretaria de Segurança Pública e até mesmo o Governo Federal, que possui agora um ministério exclusivo para tratar desta área, sendo que havia subscrevemos Moisés Batista Pedão de Souza, prefeito municipal. Ofício número 75 de 2018, gabinete do prefeito municipal, Mostardas, 22 de março de 2018. Excelentíssimo senhor Léo Pereira, senhor presidente, na oportunidade em que cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência, vimos pelo presente encaminhar resposta à seguinte solicitação. Indicação número 4 de 2018, o Poder Executivo agradece a proposta apresentada pelos edis e informa que irá analisar dentro da viabilidade e atender a mesma. Ressaltamos que algumas escolas, como Marcílio Dias e Emílio Ferreira de Lemos, foram recentemente pintadas através de mutirão, parceria, cooperação entre o poder público e a comunidade escolar, com cores escolhidas pela comunidade escolar, que não são as cores da bandeira do município, sendo que havia subscrevemos Moisés Batista Pedão de Souza, prefeito municipal. Mostardas, 23 de março de 2018, excelentíssimo senhor Léo Pereira, assunto, desistência do estágio. Senhor presidente, acordadamente cumprimentá-lo, venho através deste comunicar da existência do meu estágio na Câmara de Vereadores a partir de 23 de março de 2017, em virtude de ter conseguido outra oportunidade distante da cidade. Atenciosamente, Adrian Ferreira Ramos. São essas correspondências, presidente. As correspondências ficarão à disposição na Secretaria da Casa. Então passaremos à leitura das proposições do Executivo e do Legislativo, com o secretário André Soares. Expediente número 60 de 2018, projeto de lei número 60 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Senhor presidente, o presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar dois atendentes geral por contratação emergencial e temporária para atuarem na casa de acolhimento institucional. A necessidade caracteriza-se porque no momento estamos com 6 acolhidos, sendo que um com 10 meses é portador de necessidades especiais. E 2, sendo um com 12 anos e outro com 17 anos, possuem transtornos mentais. Soma-se a isto o fato que, no momento, só possuímos 4 servidoras lotadas na casa de acolhimento, que atende durante as 24 horas do dia, nos 7 dias da semana, o que fica impossível organizar uma escala de trabalho. Não possuímos concursados aguardando chamada, e o próximo concurso está orçado para ocorrer ainda este ano. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação, em regime de urgência. Mostardas, 21 de março de 2018, assina o prefeito Moisés Batista Pedroni de Souza. Expediente número 1 de 2018, requerimento, autoria de todos os vereadores, encaminhamento à bancada dos deputados federais do Rio Grande do Sul e à bancada gaúcha no Senado Federal. Senhor presidente, os vereadores que abaixo subscritos, integrantes do Poder Legislativo do município de Mostardas,
por unanimidade, formalizam essa moção de apoio ao setor da agricultura, na medida em que serão necessárias a criação de políticas públicas de socorro ao setor, com amparo aos produtores rurais que atravessam severa crise financeira. O município de Mostardas plantou na safra 2016-2017 38.976 hectares, com aproximadamente 280 lavouras de arroz, segundo dados do Sindicato Rural de Mostardas. Isso gera milhares de empregos diretos e indiretos, sendo a maior fonte de arrecadação de impostos para o município, bem como a atividade que impulsiona as lojas, comércios, mercados, oficinas, enfim, toda a atividade de renda e emprego do município está atrelada ao setor da agricultura. O agravamento nesta safra se mostra alarmante, diante do custo de produção e do baixo valor do comércio da saca de arroz, endividando o setor e retirando dos produtores o poder de investimento. Não há uma política de governo até o momento que garanta um preço mínimo de comercialização do arroz, fator que provoca o que estamos presenciando, com valor de comércio da saca do arroz a preço inferior ao custo de produção, ou seja, prejuízo integral na atividade. Os financiamentos agrícolas que possuem vencimento fixo deixam os produtores descobertos diante do mercado, pois a grande oferta de produto no mercado, após a colheita em decorrência dos compromissos bancários assumidos pelos produtores e assim, sem reação no preço de comercialização do arroz. Acrescenta-se ainda, para o agravamento do setor, a elevada carga tributária, a falta de proteção ao setor interno da produção para a competição com o Mercosul e a ausência de renegociação do endividamento dos produtores, entre outros. A presente moção tem por finalidade buscar de nossos representantes no Congresso Nacional apoio ao setor do arroz, diante da visível crise que atravessa e assola tanto o setor produtivo quanto causa reflexos diretos no setor público local, com queda de arrecadação, desemprego, entre outros. Mostardas é um município essencialmente agrícola e dentro disso está inserido com importância máxima o setor agrícola, demonstrando nossa preocupação com a crise ora retratada. Sendo assim, assinamos a presente moção de apoio ao setor de arroz irrigado para que sejam fomentadas políticas públicas garantidoras de um preço mínimo de comercialização de proteção interna ao arroz produzido em decorrência com produção importada e renegociação a longo prazo de dívidas sem negativa de novos créditos para as safras seguintes. Mostardas, 26 de março de 2018. Assinam todos os vereadores. Expediente número 67 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Lazinho Costa, do PMDB. O vereador Cavalho subscreve, integrante da bancada do PMDB, com assento nesta Casa Legislativa, solicita o encaminhamento do Poder Executivo o seguinte pedido de providência. Que o Executivo Municipal providencie brevemente o aterramento e patrulhamento da rua Luiz Araújo, em frente ao número 1739, a pedido dos moradores desta rua, pois quando chove, os mesmos ficam impossibilitados de transitarem. Mostardas, 19 de março de 2018, assina o vereador Lazinho Costa. São essas proposições, presidente. Então passaremos o espaço destinado aos líderes, com 5 minutos para cada vereador. Por ordem de rodízio, o vereador Géder Silva, do PTB. Obrigado. Agradece. Vereador Tony Araújo, do PMDB. Agradece. Vereador André Soares, do PP. A palavra, vereador. Presidente Léo, colegas vereadores, plateia que nos acompanha aqui na noite de hoje e nas suas residências, meu boa noite. Presidente, eu hoje tenho apenas o espaço da liderança. Eu gostaria de tentar, nesses 4 minutos e pouco que tenho, falar brevemente, vereador Géder, sobre o assunto que eu trouxe aqui semana passada, referente a um processo que o município é réu e tem uma condenação, doutor Ednei, de mais de R$1 milhão, por simplesmente deixar de fazer, ou procrastinar, como se diz na linguagem jurídica, um termo de ajustamento de conduta que foi firmado em 2001, de uma ação que teve origem lá em 1997. Então, 30 anos aí, praticamente,
correm, 30 anos não, 20 anos, 20 anos correm, corre essa ação e o município, quando tem capacidade técnica, acaba respondendo. Pois bem, eu disse aqui, semana passada, e eu gostaria só de ler aqui um trecho de um despacho do Ministério Público, datado de 1º de novembro de 2017. Uma coisa recente, né? Diz o promotor aqui, na ação civil pública, num processo que é público. As justificativas do réu, o município, para o não cumprimento das obrigações não convencem. É importante salientar que o TAC, Termo de Ajustamento de Conduta, foi firmado pelas partes em setembro de 2001, ou seja, há mais de 16 anos, e que o inquérito civil que embasou o acordo foi instaurado no ano de 1997. Com isso, percebe-se que a desídia do município em cumprir a obrigação ambiental assumida vem de longa data, sendo que os argumentos de que necessita de mais tempo para implementar o projeto de recuperação da área utilizada com o lixão beira o deboche. Por que aconteceu isso? Porque na administração passada não houve uma preocupação, vereador Lazinho, infelizmente, com essa questão ambiental que é muito grave. É muito grave, é muito séria, e que o município tem que tomar posse disso, porque senão quando a gente tiver... Quando se der conta, está enrolado, e é muito difícil de sair de uma situação dessa. Por algumas manifestações na administração passada, davam conta, e está aqui no processo, só que eu não vou ler, até porque não vou ter tempo para isso, e é um linguajar muito técnico, o governo dizia que estava concluindo a fase 4. Quando questionado, mais um tempo passado pelo Ministério Público, voltava dizendo que estava concluindo a fase 2. Daqui a pouco, questionado novamente, dizia que estava concluindo a fase 3. Por isso que o promotor colocou isso aqui, que beira o deboche. Pois bem, isso gerou uma multa, foi fixada em 16 de novembro de 2017, em R$1.056.835,08. Simplesmente, vereador Jeder, por essas informações que não batiam uma com a outra, né? Simplesmente por não fazer uma coisa que era a obrigação do município, que é o levantamento da qualidade da água, do lençol freático, lá do antigo lixão, que tem que ser feito a cada três meses, simplesmente por achar que isso não era importante, por achar que existiam outras prioridades. Um governo ele é feito, na maior parte das coisas, de prioridades e de problemas que talvez nem afetem tanto, visivelmente falando, a população. O governo que se preocupa em apenas fazer as coisas para mostrar algo que está fazendo, para fazer com que as pessoas sintam que o governo existe, ele não é um bom governo, do meu ponto de vista. Não pode só se preocupar, o governante não pode só apenas se preocupar para com que as pessoas visualizem o que está sendo feito. Ele tem que de fato fazer. Tem que de fato fazer. É uma pena que eu não vou ter tempo, já está terminando, porque eu teria mais um pouco a falar sobre esse assunto, mas numa outra oportunidade, eu só não queria deixar, presidente, estou concluindo em 30 segundos no máximo, eu só não queria deixar o assunto no ar, porque eu falei semana passada aqui que eu viria trazer essa questão. Mas essa multa, pelo simples fato da contratação da empresa para fazer a análise da água, ela está suspensa momentaneamente. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Vereador D'Ângelo Mota, do PDT, agradece. Então, passaremos o espaço destinado ao grande expediente com 10 minutos a cada vereador. Por ordem, vereador Lazinho Costa. Agradece. Vereador Dr. Luiz, cedeu o seu espaço ao vereador Dr. Ednei. Senhor presidente, demais colegas vereadores, comunidade que está aqui na plateia, meu boa noite, e também nas suas residências, nos acompanhando
através da internet. Primeiramente, aqui parabenizar todos os colegas vereadores que, em conjunto, assinamos esta moção em defesa do setor mais importante do nosso município, que é o setor do arroz, na medida que os dados fornecidos pelo Sindicato Rural nos dão subsídio para realmente estarmos aqui lutando para que o Congresso Nacional e o Governo Federal tragam medidas para atender essa questão do arroz irrigado aqui no nosso município. E, de uma forma geral, não é só o nosso município. Mas é perceptível, a gente conversando com os produtores, com o pessoal do arroz, a dificuldade que o setor está atravessando e causando, consequentemente, reflexo na questão do emprego, na questão dos tributos também, na arrecadação do nosso município e também na iniciativa privada que o nosso município todo está vinculado a esse setor tão importante que é do arroz. Então, essa moção que todos nós estamos assinando hoje, os 9 vereadores, que vai ser encaminhada a todos os deputados federais e aos senadores do Rio Grande do Sul, é muito importante para eles entenderem que nós aqui estamos atentos às dificuldades do setor do arroz e fazendo aquilo que nós podemos fazer. Dentro da nossa limitação como vereador, mas estamos atentos e chamando a atenção dos deputados federais, de todos os partidos, dos senadores do Rio Grande do Sul, para que lá, onde pode ser feita alguma coisa, sejam estudadas medidas e sejam feitas iniciativas em defesa do setor produtivo do arroz irrigado, que seja na renegociação de dívidas, seja em todas as esferas que podem ser atuados. Então, é muito importante que nós todos estamos unidos nessa demanda que é de todos nós. Também, registrar aqui que a nossa RST 101, ou agora, não sei se já foi federalizada, mas acho que não, está novamente em pedaços. Está em pedaços. Aliás, nunca esteve em bom estado. Ela esteve com algum tapa-buracos muito rápido, mas registrar aqui que nós estamos mais uma vez com esse assunto. O ano passado, toda a Câmara de Vereadores também esteve lá no Governo do Estado buscando do secretário, do governador, medidas para a nossa 101. E agora, mais uma vez, nós vamos ter que arregaçar as mangas e buscar alternativas, porque a nossa RST 101 está novamente feito um queijo suíço. Há trechos que já não tem como se andar mais. E o governo do estado do Rio Grande do Sul não consegue nos dar a resposta que nós merecemos. Mas a resposta não de reuniões, a resposta na prática. A resposta na prática. E nós temos que cobrar de quem está lá hoje no governo, e daqui a um ano vamos cobrar de quem vai estar lá daqui a 2 anos, e enfim, nós temos que buscar alternativa para que o governo do estado respeite o nosso município de Mostardas e toda essa região aqui, Palmares também, Tavares, o pessoal que utiliza essa nossa rodovia, porque aqui é escoada a produção do município. Nós tiramos daqui arroz, tiramos madeira, tiramos resina, a pecuária, e não vem para nós aqui um mínimo de consideração na questão da manutenção da nossa RST 101. Nem sequer um tapa-buracos conseguem concluir. Não estamos nem falando em recapeamento e sinalização e pintura, que seria o mínimo. Nem sequer um tapa-buracos. E não é por falta de trabalho nosso aqui da Câmara de Vereadores e do Executivo também, que estava junto conosco lá. Só que, infelizmente, a gente vai nas reuniões, e o secretário e o governo dizem o seguinte: não, se duvidar, as máquinas chegam antes que vocês em Mostardas. E a gente vem de lá numa felicidade tremenda. E não chega. E não vem. Então, por que que não há consideração com a nossa população daqui? Eu não viajo em tudo, não vou a muitos lugares não, mas aonde eu ando não encontro estrada pior do que a nossa. Não consigo entender por que essa desconsideração, perdão, essa desconsideração com a nossa região. Nem sequer um tapa-buracos o governo do estado consegue fazer. E já vem de outros governos, mas nós temos que cobrar desse que está lá. Então, deixar bem registrado para a nossa comunidade que essa Câmara e o Executivo, o ano passado, foram inúmeras reuniões. As reuniões foram boas, produtivas, que as obras estão iniciando, as máquinas estão chegando. De vez em quando a gente via alguma máquina sucateada do Dyer pela estrada, metendo um pinche bem estragado ali, e, no entanto, até hoje não conseguiram concluir a operação tapa-buracos. Ali nas Cacimbas tem um trecho que está terrível.
E os outros, onde colocaram uma pá de pinche, já está abrindo tudo de novo, e agora vem o inverno e vai abrir mais ainda. Então, eu acho que nós vamos ter que agendar mais uma reunião lá no governo do Estado, acredito que seja uma demanda de toda essa Câmara, para que a gente possa cobrar mais uma vez que venha uma medida, já é de respeito, já é de dignidade para todos nós aqui, referente à nossa RST 101. Já não bastasse a questão da segurança pública, que pouco evoluiu, já não bastasse o Corpo de Bombeiros, que nós perdemos, o governo do Estado agora não, já vem reiteradamente, há longos anos, não fazendo os trabalhos mínimos de manutenção da nossa RST 101. Então fica aqui o registro para que a gente, vamos tentar marcar alguma reunião, agendar uma reunião com o secretário, com o governo do Estado, para que a gente possa ter um mínimo de condições de trânsito na nossa RST 101, com o mínimo de segurança possível para escoamento da produção e para deslocamento dos veículos. Sobre a questão, agora vou falar um pouquinho sobre a questão do endividamento do município. Eu tive acesso aqui ao relatório do governo municipal, e é bom a gente ter os números em mãos, porque senão números, um diz uma coisa, outro diz outra. E eu estava somando ali, segundo a informação da atual gestão, foi R$ 4.559.686,42 de endividamento da gestão passada. Eu até agora já tinha ouvido vários números, mas esse número de R$ 4.559.686,42 ainda não tinha ouvido e estou surpreso realmente. Só com RPPS é R$ 2.663.686,42 deixados para pagamento da gestão passada. E com insuficiência de caixa, que a popular é... Não é insuficiência de caixa, é uma palavra bonita, popular, ficou devendo mesmo para credores, quase R$ 2 milhões é o número que eu tenho aqui. R$ 1.896.151,99. Eu estou lendo esses números para quê? Primeiro, porque são números oficiais que a atual gestão nos fornece. Tá? Segundo, para registrar aqui que poderiam estar sendo adotadas medidas protelatórias. Mas o prefeito Moisés Pedoni, na qual eu quero aqui registrar e parabenizá-lo, está enfrentando esse endividamento e está reduzindo esse endividamento, presidente Leão. Pelo menos são os dados oficiais do governo. Então, vejam bem, da insuficiência de caixa, que é a dívida deixada com credores, a informação que tem é que do R$ 1.896.000 até março de 2018, estava faltando apenas R$ 722.000. Então, a responsabilidade de uma gestão, é importante ressaltar isso, que não é protelando as coisas, ou dizendo assim, não, essa é dívida da gestão passada, procura outros meios, deixa para depois. Os dados que eu estou recebendo agora da atual gestão indicam que deste R$ 1.896.151,99, apenas R$ 722.000 ainda não foram saudados. Ainda não foram saudados. Então, nós temos que registrar isso. Porque, às vezes, se empurra. Não, isso aí foi o governo passado que deixou, te vira. Não, está sendo pago e está sendo assumida essa responsabilidade. Então, botar a casa em dia é uma gestão eficaz. Seja de qual for o prefeito. Uma gestão que não é eficaz é aquela que pega num status e aumenta o endividamento. Essa não é uma gestão eficaz. Gestão eficaz é quando tu pega com endividamento e tu poderia estar fazendo outras coisas que a comunidade realmente precisa e cobra, mas tu está dando importância em zerar o déficit, zerar a dívida. Então nós temos que ressaltar aqui e registrar isso. Se tu pega uma administração com R$ 600.000 de dívida e tu zera essa dívida, mérito. Se tu pega uma administração com R$ 4.559.686,42 de dívida e tu zera essa dívida, mérito. Trabalhar com endividamento é difícil. Então,
30 segundos para concluir, presidente. Então, deixar registrado esses números aqui, que são importantes, e eu volto depois. Obrigado. Vereador Tony, do PMDB. Com a palavra, vereador, são 10 minutos. Presidente Léo, colegas vereadores, plateia que nos acompanha nessa noite, especial a Tia Hélida, que faz presente aqui, uma grande parceira, sempre quando esteve trabalhando aqui na nossa Câmara, e todas as pessoas que nos acompanham pelas redes sociais. Bom, vereador Dinei, eu tenho que lhe confessar, vereador Dinei, que eu, vereador André, que em números eu sou meio devagar, que nem os outros. Mas eu até vou voltar lá no secretário de Finanças. Que o ano passado, o próprio endividamento, ele me passou totalmente diferente. E a dívida que ficou. Vou lá, vou vir semana que vem aqui. Se tiver errado, não tem problema nenhum. Que eu acho assim, a gestão que está aí, ela tem que resolver. Tá? Tranquilo, tranquilamente. O gasto ali, 1 milhão, 800 e alguma coisa. A gestão anterior pegou um 611. Só o precatório, porque ela pagou 1 milhão, 746. Aí soma mais 611, quanto é que dá? 2 milhões e 300 e alguma coisa. Então já baixou. Endividamento. O endividamento, esse aí é o meu maior... Minha maior questão. O senhor vem, falou aqui em 4 milhões e 500 e pouco foi deixado. Eu quero... Eu confesso, pode ser até um erro meu, vereador D'Ângelo. Eu quero ter a certeza. Quanto é que o prefeito Alexandre pegou o endividamento da gestão anterior? Para a gente ver se ele baixou... Aqui, se ele não baixou, com certeza, mérito, se está fazendo um bom trabalho, vereador André, que bom, isso é bom para todos nós, com certeza. Mas nessa parte aqui do 1 milhão e 800, só o precatório saiu do livre, aquele 1 milhão e 746, e ele pegou com 611. Aí soma isso. Mas, como eu disse, eu sou meio devagar em números, vereador D'Ângelo. Eu vou lá. E posso, eu poderia fazer um pedido de informação aqui também, né? Poderia, mas eu vou lá. O secretário de Finanças é uma pessoa bem acessível. E com certeza ele vai me esclarecer. O gasto com o pessoal. Na gestão passada, o prefeito Alexandre pegou com... 51,99. 2013 ele baixou, 14 baixou, 15 baixou e 16 baixou. Está aqui, ó, Tribunal de Contas. Não estou mentindo. Não preciso mentir. Não preciso inventar. E com certeza, vereador André, que a gente teve várias divergências, mas sempre com o maior respeito, o senhor sabe disso. E quando teve errado, eu venho aqui e digo, está errado. E a questão de, foi falado aqui, que o veículo tal gastou tanto de diesel a mais, gastou um horror. Sou parceiro, quer botar meu nome e pedir de informação, bota meu nome junto ali, ó. Se está errado, está errado. Eu não vou, como sempre falei aqui, não vou tapar o sol com a peneira. Não vou passar por cima a coitar ninguém, dizer que o troço está certo, está errado. Se tem coisa errada, vamos fazer um pedido de informação junto. Não, essa história para mim não serve. Vereador Tony é parceiro, eu quero bem da comunidade. Eu quero bem da comunidade. Peço também, vem aqui pedir... A base do governo, que veja com carinho a questão da Secretaria de Obras. Eu sei que os guris estão fazendo. E outra coisa,
Semana passada ninguém quis comentar, falar mal do secretário ao secretário B. Na questão, todo mundo sabe que eles fazem um trabalho muito bem feito. Vereador D'Angelo falou uma coisa importante, vereador D'Angelo. Falta gestão ali. Porque eles são os baitas dos trabalhadores. Fazem acontecer, vereador. Só que daí, tu fazem acontecer no lado, deixa o outro lado desprotegido. O vereador Ednei falou na questão do, da estrada, que estão sempre em reunião, que já que parece que estão fazendo tudo, é a mesma coisa. Eles botam que tem que arrumar o rincão. Não, nosso cronograma, nós vamos lá na Solidão semana que vem. Quando vem, ué, mas não chegou aqui. Ah, temos lá no outro. Não chegamos aqui, não chegamos lá. Então, eu não sei. Acho que falta uma pessoa que possa ali ajeitar essa parte administrativa. Tem esse cronograma que tanto falam, que eu não vejo. Tem vários pedidos meus de providência aqui, que já digo de passagem, é a função do vereador. É essa, vereador Léo foi feliz quando falou aqui, na outra reunião. É o que nós temos que fazer, pedido de providência. É o secretário que faz pedido de providência? Não, é o vereador. A comunidade nos cobra, nós vamos fazer. A questão da ponte do Rincão, temos preocupado. Eu sei que a gente já votou aqui. Então... Acho que o executivo, se puder, vereador André, não sei como é que anda, o senhor pode explicar para nós a que pontos anda a questão da licitação ali para fazer o serviço, acho que está na fase do projeto, acho que é importante. E a gente tem que cobrar as pessoas, vem, por que, que nós fomos eleitos? Para quê? Para ficar parado? Para não fazer nada, não fazer um pedido, não fazer nada? Não, as pessoas vêm e a gente tem que cobrar. Na legislatura passada a oposição cobrava, hoje eu sou uma oposição, eu cobro. Inclusive, hoje conversei, vereador André, com o secretário do Meio Ambiente. Ali ele me explicou essa causa aí. Foi um erro, sim. Ninguém tem que, vai tapar o sol com a peneira. Foi um erro, da antiga, pelo que ele falou, da antiga secretária da época. Secretária que foi do governo no primeiro ano. Mas que bom que o secretário foi ali, agilizou e amenizou, pelo menos, o problema. Que bom. Mas eu peço que a Secretaria de Obras tenha mais cuidado com algumas estradas aí que estão deixando a desejar. Outra coisa, o vereador Lazinho fazia um trabalho muito importante na questão da limpeza das bocas de lobo. Dá uma chuva, eu acho que o setor ali que cuida dessa área pode olhar com carinho e fazer essa limpeza, porque não adianta na hora da chuva ir lá e querer limpar, não adianta. Tem que prevenir, fazer a prevenção antes. É importante. Eu fiz o pedido também semana passada da limpeza ali, vereador André, na vila ali, acho que é importante também. E a questão do governo do estado? Questão do governo do estado? Vamos continuar lutando. Vamos continuar lutando. O vereador Ednei, eu falei... E eu acho que aquela vez o prefeito foi infeliz mesmo, dizer que estava bom a estrada, e não estava boa. Eles fizeram um tapa-buraco lá na chefeira da Casa Civil, do secretário Fábio Branco, e ele disse, não, eu comentei, não, está feia a estrada, assim, assim. E o prefeito, não, vereador Antônio, não, ali está bem encaminhado, com certeza. Eu estava acompanhando agora aqui, obrigado, vereador Antônio, pela parte. Eu estava acompanhando aqui na internet... E no site do deputado Gabriel Souza consta como a nossa rodovia teria sido já repassada para a União. Até seria a primeira coisa a gente saber se foi repassada ou se só está em tramitação o repasse, se só está em tramitação ainda. Daqui a pouco a gente vai lá também e não... Então acho que seria a primeira coisa a gente identificar se a nosso trecho ainda é estadual ou se já é federal, porque aqui no site do deputado Gabriel Souza consta que ó, mais de 300 quilômetros da 101, entre Tavares e Capivari, são transferidos à União. Então, para tirar essa dúvida, acho que é importante. Né? Obrigado, vereador. Com certeza. Mas terminando meu raciocínio, e aí eu acho que o prefeito foi infeliz ali dizer que estava bom. Tinha várias autoridades, chamaram o pessoal ali, corresponde à pasta, e ele dizia que estava bom, não estava boa. Eu disse, não, prefeito, tá horrível, a gente sabe, fizeram um tapa-buraco, uma meia sola, e tá ruim. Buenas, temos que cobrar o deputado Gabriel, é o líder do governo, temos que cobrar o chefe
O secretário de transporte, que é do PP, Pedro Westphalen, desde o início da gestão do Sartori. Nós temos colegas, o vereador André, que é do PP, eu cobro meus deputados do PMDB, e nós temos que se unir. Está feia a coisa? Está. Só que nós temos que cobrar de todo mundo. E a questão da federalização, ele colocou que ele fez uma emenda, que ia ser só alguns quilômetros, e não abrangeria aqui, e que ele poderia, que ele queria incluir o trecho nosso da 101 aqui. Não sei se está em tramitação ainda, a gente tem, agora vou ligar para ele também, a que ponto está isso aí, mas pelo que me consta ainda está estado. E nós temos que lutar para que juntos nós possamos ter uma solução que é que nem eu sempre digo, né? Hoje, por exemplo, vereador D'Angelo, vereador Adilino, vereador André, qualquer um de nós podemos sair ali, pegar um buraco e pode dar vários danos no veículo ou até um acidente maior. Sem falar no desenvolvimento do município, que passa por ali também, as pessoas, o turismo e tudo mais. Obrigado. Obrigado, vereador. Então passaremos o espaço destinado à matéria em pauta. Presidente, nós temos na pauta o expediente número 60, projeto de lei número 60, de autoria do Poder Executivo, o expediente número 1 de 2018, requerimento de autoria de todos os vereadores a uma moção em apoio à classe da orizicultura, o expediente número 67 de 2018, pedido de providência de autoria do vereador Lazinho Costa. É essa a matéria em pauta, presidente. Então passaremos o espaço destinado à discussão da pauta, com 10 minutos para cada vereador. Vereador D'Angelo Mota, com a palavra. Senhor presidente, cumprimentar Vossa Excelência, mesa da casa, colegas vereadores, assessoria, assessores, plateia, pessoal que nos assiste pela internet, vem nesse espaço da pauta. Senhor presidente, primeiramente agradecer a Vossa Excelência, mesa diretora, por atender uma solicitação deste vereador, em conjunto com todos os 9 vereadores, sob uma demanda importantíssima do nosso município, importantíssima, né? E à medida que vamos, e o vereador Léo até pode me ajudar depois, acho que 30% estão começando já a colheita do arroz no município, estão de 30%, 40% e assim se vai, a gente vê que a situação climática ainda, né, complica, judia, tem questões. E esse é um assunto que a gente trouxe a essa casa após procura de muitas pessoas, e a gente tem procurado dar uma atenção especial. Já falamos sobre o assunto, não vamos ser repetitivos, todos sabem da situação, da plena realidade que tanto o município de Mostardes, estado do Rio Grande do Sul, Mato Grosso, enfim, com a produção de arroz, o que estão enfrentando na safra 2017-2018, né? Desde a situação do preço, desde a situação das nossas terras, que já falamos sobre isso, com isso, uma dificuldade tremenda, e está complicado. Nossas autoridades, e principalmente a nível federal, nós vamos estar em Brasília de 23 a 26, né? Mandamos hoje, entramos em contato mais uma vez com a assessoria, né? E temos um contato também através de grandes amigos nossos, Dona Marisa Medeiros, seu Paulo Medeiros, através do deputado Giovanni Cherini, que é o coordenador da bancada gaúcha, né? Lá em Brasília, representa o estado do Rio Grande do Sul, para que isso seja uma pauta da bancada, que a bancada trate isso com carinho. Nós temos lá vários deputados, né, que fazem um brilhante trabalho, deputado Alcê Moreira, deputado Giovanni Jerônimo Guerg, né, deputado Afonso Mota, que tem essa bandeira com eles, que fazem um belíssimo trabalho. Nós precisamos, vereador Léo, urgentemente de uma solução, porque senão 2019 vai ser horrível, principalmente para o nosso município de Mostardes, que é o sexto produtor maior, o sexto maior produtor de arroz do estado do Rio Grande do Sul, é Mostardes. Imagina o impacto que nós teremos, vereador Géder, no orçamento do ano que vem. Nós estamos com orçamento em 2018, referente a um orçamento do ano de 2017, que o preço do arroz estava em torno de R$45, teve quase R$50, não é isso? Os colegas podem me ajudar aqui. E hoje está R$34. Imagina o que isso significa para uma economia do município como o município de Mostardes. Então,
O alerta vermelho está assinado, está acendido, né? E nós temos que, vereador Léo, independente de posição partidária, todos, como eu já disse, tem vários deputados que têm um conhecimento vasto nessa área, em nossa região, em todo o nosso estado, e é hora de todos, sem política, sem partido, e nós temos que ter alguma solução. Não é possível que no estado, nos países vizinhos, como Uruguai, como Paraguai, que não se pode trazer um litro de veneno de lá, que é 20%, 30% o preço no Brasil, e o arroz que é produzido, e outra que eu soube essa semana agora, nós temos firmas, né, engenhos já aqui de Santa Catarina, e até uma das firmas viria para o município de Mostardas, eu pessoalmente estive lá, né, há tempos atrás, e estão lá no Paraguai, pegam arroz, beneficio e vem vender aqui no Brasil. Então isso aí é realmente uma piada, isso não existe, não tem como existir. Então nós temos, e eu quero agradecer o presidente da casa, vereador Léo, que atentamente, né, e todos os colegas vereadores, isso é uma ação conjunta desta casa, e tenho certeza que todas as câmaras do Estado do Rio Grande do Sul irão se somar com os nossos deputados e vamos à luta, vamos à guerra. Já para me adiantar, porque não vou conseguir falar mais na pauta, e eu sei que já vai tramitar um projeto aqui que com certeza será pedido regime de urgência, por estar na sua mensagem, que vai contratar dois atendentes gerais, é isso? Servente geral? Né? Para a nossa casa de passagem. Né? Já vou me posicionar como posicionei nas comissões, não temos problema nenhum. Né, são demandas importantes, são demandas pertinentes, são demandas, inclusive, que nós aqui nessa casa já cobramos, são demandas que já chegaram aqui nessa casa, e que bom que o Poder Executivo está dando uma atenção especial para a Casa de Passagem, senhor presidente. Acho que isso é necessário, acho que isso se merece, né? E, vereador Tony, vamos deixar bem claro que os vereador tranqueira, que diz que tem quatro vereadores aqui na Câmara, que são tranqueira, que esses aqui trancam tudo. Que as coisas muitas vezes não andam. Eu sei que o líder do governo não é isso, vereador André, por amor de Deus, não é nada para Vossa Excelência e muito menos para o governo. Mas esses dias eu fui taxado na rua se eu era um dos tranqueiros aqui da Câmara, se eu fazia parte desses tranqueiros, que trancava tudo. Eu digo, não, meu amigo, não, lá não tem tranqueira nenhum, até porque no ano de 2017 nós não rejeitamos um projeto de lei. Ano de 2018 estamos aí para somar, estamos aí para ajudar. Então, vereador André, somos favorável e estou me antecedendo a Vossa Excelência, que com certeza virá aqui. Seria isso, senhor presidente. Muito obrigado. Continua a discussão da pauta. Vereador André Soares, com a palavra. Presidente. Primeiro, para cumprir a formalidade, nós, o vereador Danjo já falou aqui, nós conversamos hoje nas comissões, com os componentes das comissões, e ficou ajustado que nós votaríamos ajustado, agora me lembrei do vereador Júnior Pereira, gostava de dizer essa palavra, ficou ajustado que nós votaríamos na noite de hoje esse projeto em regime de urgência, visto que eu digo infelizmente, né? Eu acho que é muito triste para um menor ter que ser acolhido, ter que ficar num local transitório. Deve ser muito difícil para a criança, né? Principalmente para as que têm uma ciência do que estão passando. E hoje nós temos lá 6 acolhidos na casa. 3 dessas crianças, infelizmente, têm, além dos problemas na sua rede familiar, têm problemas de saúde também, né? E graves, inclusive. Então, não há mais condições de tocar com a qualidade necessária o serviço sem a contratação de mais pessoas. Bom, eu quero aqui... da mesma maneira, dizer que hoje o vereador Ednei me mandou, vamos dizer assim, o texto base dessa moção, parabenizar o vereador Ednei aí, que junto com a Secretaria da Casa promoveu o texto, vamos dizer assim, né, que era um assunto que todos os vereadores vinham comentando aqui, mas dizer que está muito bem escrito, muito bem declarada a situação de emergência que o setor vive. Dizer, vereador D'Ângelo, que
Essa questão que o vereador colocou aqui, do Paraguai, eu, ano passado, né, os colegas sabem, eu estive participando de um evento no Paraguai, tive a oportunidade de participar, que era do próprio evento, de uma reunião, o vereador D'Angelo, com o governador Blas Lanzoni, que é governador do Departamento Central do Paraguai, que é como se fosse São Paulo, é o estado mais importante do Paraguai, e o que tem a maior produção, o estado que mais produz dividendos para o país. Inclusive o prefeito da cidade que nós estávamos lá é filho do governador, e o governador disse uma frase que eu não me esqueci, porque a gente tem na ideia, né, quando se fala do Paraguai, que o Paraguai é um país completamente atrasado, fora de qualquer parâmetro, enfim. E ele disse que eles estavam investindo pesado, sobretudo o Departamento Central, na questão da produção agrícola, do arroz, presidente Léo, porque eles querem, em 5 anos, transformar o Paraguai no maior, dentro das proporções territoriais, no país que tem a maior produção agrícola da América Latina. O Paraguai hoje é uma potência na área agrícola. Nós temos, inclusive, aqui um conterrâneo nosso, vizinho do vereador Léo, praticamente, o Ezequiel Saraiva, foi meu contemporâneo na escola técnica em Viamão. É produtor no Paraguai, um grande produtor no Paraguai, inclusive, começou lá como empregado, enfim, numa representação agrícola, como nós temos tantas várias na nossa região, e hoje o Ezequiel é um próspero produtor no Paraguai, porque lá o governo incentiva, o governo subsidia, principalmente arroz, soja e milho, que é a principal base produtiva deles lá. E certamente se nós aqui, o governo federal sobretudo, não criar uma política forte, em alguns casos até de protecionismo, nós teremos sérias dificuldades de manter, vereador Lazinho, o senhor que por anos trabalhou aí na atividade orizícola, manter o setor vivo, respirando. Hoje está respirando por aparelhos, porque tu produzir uma saca de arroz com custo de 45 e vender a 35, não, é impossível se manter. É impossível. São R$10 em saco produzido. Então fica inviável. Mas isso só para colaborar e dizer que fico feliz de ver, eu tenho uma ligação estreita com o setor também, de ver que mais uma vez a Câmara de Vereadores está atenta ao assunto e propondo, né, uma discussão sobre esse tema. Era isso, presidente. Obrigado. Continua a discussão da pauta. Não havendo quem o discuta, vou colocar em discussão o pedido de urgência no expediente 06 de 2018, projeto de lei 06 de 2018, de autoria do Poder Executivo, do líder do governo, André Soares. Está em discussão o pedido do vereador André. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Então está aprovado, por unanimidade, o pedido de urgência no expediente 06 de 2018, projeto de lei 06 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Está suspensa a reunião por 5 minutos, para as comissões darem seus pareceres.
Vou pedir aos vereadores que voltem aos seus lugares para que nós dê início. Tá. Então passaremos a matéria da ordem do dia, com 10 minutos para cada vereador. Expediente número 60, projeto de lei número 60. Autoriza o Poder Executivo a celebrar o contrato tendo determinado. O projeto tem parecer favorável das comissões e está em regime de urgência, presidente. O expediente 060, projeto de lei 060, de autoria do Poder Executivo, em regime de urgência, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Então está aprovado por unanimidade o projeto de lei 60, o expediente 60, projeto de lei 60 de 2018, de autoria do Poder Executivo, em regime de urgência. Requerimento de autoria de todos os vereadores, encaminhamento à bancada dos deputados federais do Rio Grande do Sul e à bancada gaúcha no Senado Federal. Moção da Câmara de Vereadores de Mostardas em apoio ao setor orizícola. O expediente 01, requerimento de 2018, moção de autoria de todos os vereadores, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloque em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o expediente 01, requerimento 01 de 2018, moção de autoria de todos os vereadores. Então passaremos o espaço destinado aos líderes, com 5 minutos para cada vereador. Aliás, explicações pessoais, com 5 minutos para cada vereador. Por ordem do vereador Ednei. Agradece. Vereador André Soares. Agradece. Vereador Adilino Silveira. Agradece. Vereador Lazinho Costa. Com a palavra o vereador. Senhor presidente, colega vereadores, padre Gracista. Senhor presidente, eu não quero ser diferente dos colegas aí, falando sobre os arrozeiros. Eu acho sim que nós temos que se unir, André, porque é complicado. Eu sempre digo, as pessoas não acreditam que eu falo, às vezes, eu digo arroz hoje é um alimento mais barato na mesa do consumidor. O senhor com R$8 compra 5 quilos de arroz, imagina? 5 de arroz para 2 pessoas dá para 15 dias, né? O que a gente compra com R$8 hoje? É brincadeira, né? Então nós temos que se unir, sim, a gente está aqui para isso, vamos lutar pelo nosso arrozeiro, que é o carro-chefe do nosso município, e nós temos que
Nós temos grandes deputados, todos os partidos temos deputados. Bom, vamos se unir todos, falar para eles que vamos tomar uma atitude com, com esse projeto que está feito agora aí. Eu tenho certeza que vão olhar para o nosso município. E quero também falar que o doutor Ednei mencionou aqui sobre a estrada, doutor Ednei. Eu também sou parceiro, eu acho um absurdo. Eu vim de Porto Alegre sexta, eu e o Tony, é lamentável isso. O governo é nosso, não tem problema. Vamos cobrar. O secretário é do partido do André, do PP, nós somos parceiros, junto, né, André? Vamos junto, vamos botar na parede. Ô, cara, eu não gosto de coisa enrolada, assim, enrola. A gente vai lá, vem feliz, chega aqui, não vem nada. Ah, é complicado. Mas é o nosso trabalho, vamos cobrar, a gente está aí para isso. Então, eu estou aqui disposto para o que der e vier para ajudar a nossa comunidade. Seria isso, muito obrigado, boa noite a todos. Vereador D'Ângelo Mota, com a palavra, vereador. Senhor presidente, eu até, na verdade, nem ia me pronunciar na noite de hoje, mas, ouvindo atento alguns pronunciamentos na noite de hoje, eu não sei se eu fico preocupado, eu não sei se eu tenho problema de audição, ou na verdade eu não sei o que está acontecendo. Primeiramente, eu não consigo entender como é que o governo consegue ser tão desorganizado até esse ponto de vir dar dados aqui nessa casa. Tem 3, 4, 5 dados de dívida do governo aqui nessa casa. O primeiro deles é do nosso querido secretário de Finanças, Sidney do Amaral, que está aqui assinado por ele, dando um valor de uma dívida. O outro foi dado pelo líder do governo, o vereador André Soares, aqui nessa casa. E hoje, o colega vereador Adinei traz outro número. Então, eu faço uma sugestão, governo, que traga esse tema semana que vem aqui para essa casa, que ele é pertinente, mas com organização, que se organize, faça uma reunião lá com o prefeito, os vereadores de apoio ao governo, e traz uma coisa organizada para nós poder debater, porque senão não dá nem para se dizer. Vai se dizer o quê? Um diz que é uma dívida de um jeito. Outro diz que a dívida é do outro jeito. E eu não estou aqui para defender ninguém. Até porque modelo de gestão e dívida, eu tenho propriedade de falar, porque o meu partido deixou 2 milhões em caixa, o PDT, quando administrou, nosso ex-prefeito Antônio Terra, deixou 2 milhões em caixa. Tem precatório, tem dívidas, tem várias dívidas, nós estamos dispostos a discutir. Mas vamos ter calma em primeiro lugar e vamos ter cautela em trazer alguns dados aqui nesta casa, porque eles não condizem com a verdade. Alguma coisa está errado. E me assusta mais ainda quando eu pego pelo site do Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Sul, aí eu fico mais preocupado, porque eu não consigo entender. Não consigo entender que o governo está fazendo um enorme esforço em quitar as dívidas do município, só um cego para não enxergar. Isso aí, se é para cantar parabéns, eu sou o primeiro. Dá parabéns para você nesta data querida. Parabéns. Parabéns, parabéns, parabéns. Não cesso de dizer. Mas demagogia para cá, por amor de Deus, tchê. Por amor de Deus, vamos falar em endividamento, em dívida deixada. Agora, o RPPS, claro que é uma dívida, e foi deixado pelo ex-governo. Agora, por que tem esses 300 mil reais de juros aqui que ninguém fala, vereador Tony? Porque se aumentar um parcelamento de 60 mil para 240 mil, isso é dívida ou não é? Isso vai sair dos cofres públicos ou não vai? Então vamos trazer esse debate para casa. Eu sou o primeiro a entrar. E dou parabéns mais uma vez nessa data querida para quem tiver que dar. Mas vamos trazer a verdade, os fatos aqui para essa casa. E eu vou dizer mais uma coisinha, vereador Léo. Essa política nojenta, porque quem faz esse tipo de política é nojento, é baixo, é sujo. Porque discutir política e governo não querem. Agora, vereador Adelino, não esqueça de uma coisa. Meu avô sempre dizia, cuidado, cuidado. Quem brinca com fogo mija na cama. Tenham muito cuidado. Tenham muito cuidado. O meu assunto e a minha fala semana que vem, e eu espero que o governo traga dados a semana que vem aqui para essa casa, e nós não temos problema nenhum em reconhecer os dados do governo aqui nessa casa.
Mas tragam, se organize e tragam uma coisa organizada, plausível para nós discutir aqui. Eu me dá uma comichão nas mãos assim que, sinceramente, eu não consigo. É triste. Vendo dados do Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Sul, que estão aqui, se é fraude, é do Tribunal do Estado de Contas. Vendo o ofício do secretário de Finanças do município de Mostardas, que está aqui com uma tabela assinada por ele. Então eu vou acreditar em quem? Em quem que eu vou acreditar? Dito por ele, está aqui. Só o juro do reparcelamento foi R$ 221.858,71. Eu prefiro acreditar no que está no site do tribunal e na assinatura do secretário Cid. Vou me ater, neste momento, vereador Tony, ao que está aqui. Concluo em 30 segundos. Vamos esperar. Semana que vem, com certeza, vai vir a dívida e tem que vir a dívida, tem que ser dito, não interessa, doa quem doer. Traz a verdade para cá e vamos debater. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Vereador Géder saiu porque tinha que viajar. Vereador Tony. Vereador Tony, com a palavra. Presidente Léo, eu, conforme falei, me causou estranheza os dados que o vereador Ednei me trouxe aqui. Porque, inclusive, foi eu que pedi o ano passado para o então secretário Cid, e ele me passou esses dados aqui. Por isso que eu falei, pode ter havido erro, não sei. Assim como eu fui lá, por isso que eu disse que eu não ia fazer pedido de informação, assim como eu fui lá para tratar dessa questão, eu vou lá para tratar da mesma questão com ele, porque está dando muito laicá. Não dá para entender. Está que nem aquela questão da Câmara, quando nós fomos lá no prefeito para tratar do pedir para ver se do dinheiro que sobrou da Câmara para passar para o hospital, ele não sabia quanto é que ia dar. Já tinha vindo da prefeitura para a Câmara e o prefeito não sabia. Aí a gente diz que está desencontrado as coisas e aí o cara aí já leva o cara para outro lado. Já leva para o outro lado. E a questão que eu falei do pessoal, do prefeito Alexandre está aqui, do Tribunal de Contas, no gasto com o pessoal. Ele foi gradativamente baixando o índice. 2000, pegou com 51,99, e eu digo, sou zero em números, mas está aqui. 2013, 51,61, 50,6414, 15,49,14, 16,47,84. Está aqui, ó, Tribunal de Contas desse Estado. Mas, isso aí nós vamos ver, porque eu já vi, o vereador André falou uma coisa aqui, o prefeito em eventos falou outra coisa, a mesma coisa que o secretário me passou aqui, o prefeito já falou até em eventos, quanto é que tinha ficado no geral com dívida, endividamento, tudo junto, agora me outros números aí, estou desencontrado, confunde qualquer um, ainda mais eu que sou meio leigo nessa parte. Mas, foi falado aqui, vereador André, na questão que eu comentei do ônibus trabalhador, que foi, o senhor veio aqui e disse, o seu governo deixou, seu governo tirou um mês, um ou dois meses antes de entregar. Tá, talvez tenha sido um erro dele tirar dois meses, porque ele ficou praticamente os quatro anos aguentando o ônibus trabalhador. Mas daí, o prefeito fez um vídeo que brevemente ia estar já funcionando o ônibus trabalhador. O vereador André falou que no outro mês, mais tardado, no mês de fevereiro, março, está registrado aqui que já estaria em funcionamento o ônibus trabalhador. E até agora, nada. E as pessoas estão cobrando a gente. Estão cobrando, isso é normal. Foi falado aqui. Está gravado. E todo mundo sabe, a gente falou hoje em combustíveis, isso e aquilo, que o ônibus trabalhador, ele dá
um gasto para o município muito grande. Não vou vir aqui dizer que não dá. Só que é o seguinte, todo mundo sabe que ele sempre deu, sempre dá. Então, prometeram e até agora nada. Ué? E o pessoal está cobrando. Enquanto o pessoal cobrar, eu vou vir aqui cobrar. O pessoal vai ali, pede para mim, eu vou vir cobrar. Vou vir sim. É importante. Eu acho tão engraçado, vereador D'Angelo. Cobram isso aqui, vem falar que era feito muita coisa assim, o assado, que nem eu falei. Se está errado, o governo anterior fez coisa errada, eu sou parceiro, tenho que pedir, vou pedir agora, inclusive, um pedido, os vereadores quiserem assinar comigo, quanto é que gastava o ônibus trabalhador. A questão, um fato também, a questão das áreas úmidas. O que que fizeram? A Câmara não sabia de nada. Sabia de nada? Ah, foi solucionado? Tá, mas e se as pessoas não soubessem a que ponto nós chegaria? Se é que nem a dona Marisa, que foi uma pessoa que ajudou muito nessa parte, até onde poderia afetar até os nossos agricultores? Não tem problema, vereador Ednei. Vereadores, meus colegas, que nem eu sempre falo, tem outras reuniões aqui, a gente pode debater qualquer tipo de assunto, se eu tiver errado eu venho aqui, nunca foi problema para mim, mas vamos ter mais transparência com as coisas. E essa questão dos números, 30 segundos, presidente, essa questão dos números é importante, porque deixa todo mundo confuso, o governo uma hora fala que é isso, uma hora fala que é outra coisa, então é complicado. Obrigado. Obrigado, vereador. Vereador Dr. Luiz. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, colegas da casa, comunidade que nos acompanha neste momento, sendo breve, nesse espaço final dessa reunião, em primeiro lugar, parabenizar mais uma vez o nosso presidente Léo Pereira, que conduz a casa de maneira pacífica, firme e forte. E é isso que nós precisamos. Foi esse o meu objetivo e essa a minha experiência quando eu depositei o voto em Vossa Excelência. Então, estou contente com o seu trabalho. Dizer também, em relação à Avenida Padre Simão, que é o portal, é o Muro de Berlim de Mostardas, eu disse no outro governo, digo nesse, vou dizer no próximo e sempre, se estiver nessa tribuna, em qualquer lugar, não adianta, é o cartão postal de Mostardas. Quem entra, quem sai, quem vem dos extremos da cidade, norte e sul, vai passar por ali. Portanto, é o corredor principal. Eu acho que é uma vergonha para o município não manter um mínimo de cuidados especiais nesta avenida, que é o número um, é o passo número um da cidade. Porque é o cartão postal, porque é o Muro de Berlim de Mostardas. Qualquer idiota sabe disso. E eu quero, em função disso, dar parabéns para a Secretaria de Obras, que está dentro, primeiro está mantendo limpo, o que é importante. Porque mesmo que não se bote uma lajota na Padre Simão, no cordão de rua, ou nas calçadas, do extremo inicial até o final, se mantiver limpo, já dá uma sensação boa na avenida. Então, eu quero parabenizar a Secretaria de Obra, inclusive na Tancredo fizeram um trabalho de patrulhamento, nota 10, não vi quem fez, na verdade, porque eu não estava ali, estava em trabalho em Tavares naquele dia, mas excelente. Então, são essas ações que vão impactando aos poucos de maneira positiva e que vão levar a verdade para a comunidade, que o governo é firme, um governo de transparência, um governo que pagou 13º, eu cheguei em 2006 em Mostardas, como eu disse hoje, na verdade, a primeira vez que se paga um mês antecipado 13º em Mostardas, desde que eu cheguei em Mostardas, foi neste governo, e nós temos que valorizar, independente de questão pessoal, independente de qualquer coisa, inclusive deixando o partido de lado, que eu não acredito em partido. Né? Mas nós temos que trazer a verdade para a comunidade saber. E para o funcionário, que eu sou funcionário concursado, Vossa Excelência, vereador André Soares, é concursado funcionário, o prefeito é concursado também no município, somos servidores municipais. Então, isso é coisa que nós temos que reavivar na memória do eleitor de Mostardas e de maneira toda especial, né, para os nossos colegas funcionários públicos, porque nós temos uma tendência do ser humano de esquecer aquelas coisas boas que fazem por nós. Existe um automatismo na mente, infelizmente. É triste, mas a própria Bíblia fala sobre isso. Jesus curou 10, só veio um agradecer, né? Então, isso é para lembrar. E nós temos que ser aquele um,
agradecer o prefeito municipal, agradecer a Secretaria de Obras, que está fazendo um bom trabalho, fez há poucos dias, não é só em Facebook. Eu tenho cuidado de olhar, aqui mesmo fui olhar, a parte de Simão a gente passa todo dia, nos cordões da Pinheiro, aqui tudo direitinho. Então nós temos que saber valorizar e parabenizar. Governo perfeito, para mim, não existe. E nem vai ter. E eu nem vou ver. Agora, nós temos que procurar enxergar as coisas boas que estão se fazendo para que se possa, então, dar estímulo para o prefeito e a equipe de governo, que o prefeito sozinho, para mim, não faz nada. O prefeito tem que escutar a sua equipe e tem que trabalhar de maneira conjunta, né? E eu acho que isso está acontecendo e por isso que, para mim, está sendo, de maneira não milagrosa, mas está sendo um sucesso, sim, o governo do PP, do 11, juntamente com a equipe de governo, nesta gestão política. Então, quero deixar aqui, né, também dizer que em relação a essa estrada, é uma vergonha, foi uma vergonha, e eu acho que será uma vergonha por ainda um bom tempo. Por quê? Porque político sério é muito pouco. Político mão de ferro é muito pouco. É o lelele, o mimimi. É realmente, desculpa o termo, uma cachorrada. Para mim isso é coisa de cachorro. Tu ir uma reunião em Porto Alegre, gastar diária. Por isso que me dá nojo muitas vezes. Poucas vezes, eu só tirei uma vez de ar quando fui para Brasília. E dificilmente vou tirar mais. Porque é uma vergonha. Uma vergonha, inclusive passa a ser desperdício de dinheiro público. Sim, porque quando eu vou em 10 vereadores numa reunião, chego lá sabendo, na viagem de ida, que eu vou ir passar para o palhaço, sair de volta com cheio de promessas que não se cumpre. O que, que é isso? Dinheiro público? Fora. Dinheiro do povo de Mostardas? Fora. Essa é a verdade. Por isso que eu sou defensor de que vá um vereador para o partido. Quando tiver que ir para Brasília, quando tiver que ir para o Chile, quando tiver que ir para os Estados Unidos, seja para onde for, presidente Léo. E ainda sou a favor do painel de diário aqui na frente, que eu pedi para Vossa Excelência. Porque está aí a prova, acabou de vir o vereador dizer aqui há poucos minutos, doutor Ednei, que faz um grande trabalho aqui, parabenizo o nosso presidente, o PDT ainda, para mim, que votei. Presidente empossado legitimamente, com legitimidade, unanimidade no PDT. Portanto, o respeito me dirige a Vossa Excelência como presidente do meu partido. Então, eu acho que essas medidas são importantes. Painel eletrônico e fazer o questionamento como presidente, Vossa Excelência, como presidente, pode questionar as diárias no sentido de liberação da diária, uma vez que nós estamos... Há pouco teve um vereador aqui dizendo, vão em 5, 6, 7 vereadores, nada contra, mas se nós sabemos que... 30 segundos, senhor presidente. Se nós sabemos que isso aí é o canto da sereia, a gente vai escutar aquilo que sabe que não vai se concretizar, então... Deixo a pergunta, será que vale a pena tantas viagens? Fica o questionamento. Sou a favor de um vereador por partido por vez. Seria isso, boa noite para todos. Encerramos a presente reunião com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 2 de abril de 2018, segunda-feira, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal. E quero desejar uma feliz Páscoa em nome da Câmara, em nome da Câmara Municipal, de todos os vereadores, né, uma feliz Páscoa a todos. Coelho, seja gordo. O vereador André está dizendo que o coelho tem que ser gordinho.